Cara, eu acho quase impossível alterar o local do evento, velho. Quase, eu acho mais fácil os caras fazerem um segundo grande evento no Brasil, velho. Porque não é tão simples assim, né? Reservar a data, reservar o local, conseguir todas as aprovações, tem todo um planejamento, velho. Gal, gal.